Salve as palminhas! Enquanto isso, eles foram correndo até todas as palminhas foram correndo para salvar. Puxaram, mas ela estava desacordada. Então acordaram ela. Acorde. Ai, muito obrigada, vocês me salvaram. Vamos comemorar? Vamos. E todas elas foram até o restaurante e... brindaram tudo isso. Brindaram. Restaurante de frutos do mar. Viva as palminhas! Viva! Muito bem, Natália.